União São João sai na frente. Roberto Carlos cobra falta e coloca a bola dentro da área. Ozias sobe e toca de cabeça no cantinho direito do goleiro Luiz Henrique. Veja aí. União 1 a 0. O empate do Rio Branco. Edinho passa por dois zagueiros e cruza. Júnior toca na bola e Mazinho completa. 1 a 1. E tem mais. Rio Branco. Júnior tabela com Aritana, recebe na entrada da área e enche o pé, sem chance para Veloso. Rio Branco na frente, 2 a 1. O empate do União São João saiu nesta bonita jogada. Alexandre coloca na área, Israel toca de letra e Zé Luiz completa, tudo de primeira. Final, Rio Branco 2, União São João 2.